Fê, tá pronto? Vambora? Vamos. Tá. Não. Essas pequenas roscas para a instalação do suporte para garrafinha ou caramanhola são muito comuns de se ver nos quadros, mas tem alguns que não tem, obrigando o ciclista a instalar essa peça com uma cinta de nylon, com uma braçadeira de algum tipo, colocar no guidão a garrafinha e por aí vai. Mas sabia que dá para colocar, caso o teu quadro não tenha? A peça é essa aqui, um pequeno rebite com rosca interna, conhecido como Pop Bolt, Rivnut ou Reviclair. E para instalar isso aqui no quadro, você precisa usar esse tipo de rebitador. E tem mais uma função, Du. Caso o rebite esteja com um pouco de folga, você consegue tirar a folga com essa mesma ferramenta. Oh, legal! O Thiago trouxe a ferramenta e os rebites e nós vamos fazer o serviço juntos. E ele estava me contando também que essa peça tem uma outra função na bicicleta. Exatamente, Edu. Tem ciclistas que necessitam colocar um bagageiro na bicicleta para carregar um alforje ou fazer uma cicloviagem. E os quadros não vêm no City Stay esse rebite e isso dá para fazer. Esse aqui é o mesmo rebite que os fabricantes usam nos quadros de bicicleta. Então, vamos começar o trabalho, né? A primeira coisa que a gente vai fazer é achar o centro desse tubo, fazer uma linha. Depois, com o suporte de caramanhola, nós vamos procurar a melhor posição. Né? A gente vai regular a altura. E depois, bater um prego ou um punção no local para poder furar, porque esse é um rebite M4 e ele tem 7 milímetros de diâmetro. E a broca tem que ter exatamente essa espessura. Então tá, vamos lá. Depois de fazer os furos, a gente vira o quadro, dá umas sacudidas e umas pancadas para tirar qualquer rebarba que tenha ficado lá dentro e já podemos instalar os rebites. Com cuidado para não riscar o quadro. Vamos lá. As garrafas podem ser instaladas nesse tubo ou nesse. Se você for instalar um suporte aqui no City Tube, lembre que o parafuso de cima do suporte vai ficar bem próximo ao curso do canote. De repente, uma pessoa mais baixa vai usar a bike, quer baixar o cilim, o canote pode pegar no parafuso de cima do suporte, mas isso é normal. Se você for instalar mais um suporte na bike aqui no City Tube e o quadro for pequeno como esse, tem algumas regras para respeitar. Aqui só cabe a garrafa pequena. A garrafa grande ficaria muito difícil para colocar e tirar do suporte. E outra coisa, o suporte fica tão baixo que ele fica assim, o primeiro furo fica acima da braçadeira do câmbio dianteiro e o segundo furo fica abaixo. Então é um furo chatinho de fazer porque a furadeira tem que trabalhar inclinada. Por isso faça como a gente mostrou. Comece com a broca menor e vai aumentando os furos aos poucos. Viram como fica legal?
Essa é uma solução que fica exatamente igual ao serviço original quando a bike já vem de fábrica com esse suporte. Lá na Anderson custa quanto para instalar isso? Isso é bábado, lá na loja custa R$30 para ser instalado os dois rebites. Então, qualquer um pode ter suporte quando não vem no quadro. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu! Fê, agora já dá para ir. Pega a sua garrafa. Beleza, manda aí. Porra, meu. Conhecido como Pop Bolt. Rivnut. Riv Power. Com cuidado para não riscar o quadro. Não arrancar o quadro. Fácil, né? Vocês viram que o suporte fica super... fica super instalado. Muito louco. Fê, tá pronto? Beleza. Vambora? Vamos. Ó, só a garrafa. Puta, foi lá pra baixo. Nossa, cara, sumiu.